Uite, l-a oprit rânuțea ca așa. Să nebunești. Frate. Omul trebuia să se trezească. Давай назад, давай, ёшки, прям батона. Ну не может одновременно, что ли, тянуть и... Подъезжай ближе на тормоз. Ой, ёшки все. Ну ничего. Ini bukti. Rekam, udah rekam kan? Jangan pegang mas. Rekam. Ayo. Bang. Dá um sorrisinho aí, seu Zé. Sai da água, seu Zé. Sai da água, seu Zé. Fuck, you know. Yes, sir. Liga só, onde o cara passou um cano de água dentro das caixinhas, olha só os psicopatas. Quanto mais a gente trabalha, mais nós vai vendo. Por que o cara não passou por cima ou por baixo? Agora eu te mostrar aqui do outro lado aqui, ó. Isso aqui é o mestre de obra da 26, ó. Aí tá ali, ó, a mangueirinha, o cano. Olha aqui, como é que eu vou montar uma tomada aqui dentro, cara? Olha lá, ó. Energia, água, um do lado da outra. Isso é os engenheiros. Oh, meu Deus do céu, só o trabalho. Não tem essa luz. Má. Ei!
Aqui, ó. Belo Jardim é assim, meu filho. O cara pinta, vai trabalhando, ó, pintando no meio fio, o rapaz tá aqui, o outro tá ali, ó. Aí você pega a sua merda e deixa em cima da calçada. Deixa em cima da calçada, o que é que acontece, ó? Sabe, já vai no sentido, ó. Pinta do mesmo jeitinho, que é pra não ficar diferente, ó. Tá vendo? Belo Jardim é assim, filho, ó. Tá vendo? Você pega a sua bosta e bota em cima da calçada, acontece isso, ó. Tá vendo?